Fechou. Salve, salve galera, eu sou o Juan, vocalista da banda Sur Live. A gente vai mandar um som aqui e tal. Vamos lá? Eu te liguei, você não atendeu. Fingiu não saber o que aconteceu. Mas eu não vou correr atrás de alguém que nunca me amou e agora tanto faz. Fim de verão e eu me lembro, e eu não entendo porque tudo acabou, nada mais restou. Foi no dezembro o som do vento, e no momento o sonho terminou. Adeus, já vou. Valeu, é nóis, Team 180, Team 180, valeu.